Salve, salve rapaziada, Júnior Gonçalves trazendo mais um vídeo pra vocês aí. E rapaziada, primeiramente, estamos de volta com o canal. Mais uma vez a gente parou um pouquinho com o canal aí. A gente tá de volta e dessa vez a gente vai voltar com algumas novidades aí, mano. A primeira, mano, é que eu pretendo estar fazendo os vídeos frequentes aí. Espero que dê certo, né? Espero que dê certo pra gente não ter que ficar, mano, todo vídeo que eu vou fazer, quem tá falando que eu tô ocupado, que é isso, que é aquilo. Muita correria, mano, correria demais esses dias. Tenho que falar pra vocês que tá sendo difícil, mano, porque eu não tô tendo tempo pra gravar. Se eu tenho tempo pra gravar, não tenho tempo pra editar e assim vai. Mas primeiramente, rapaziada, eu vou postar um vídeo aqui meio curto e breve. E no finalzinho aí vai ter uma notícia pra vocês. Espero que vocês deixem os seus comentários aí do que vocês acharam, né? Mas vamos lá, mano. Vamos com o vídeo aí. A Saveirona já tá no jeito ali, ó. Saveirona no jeito. Vou virar ela aí pra gente tá gravando uma playlistzinha ali aleatória que eu fiz, tá ligado? Espero que vocês gostem. Santanão ali, no jeito também. É isso aí, rapaziada. Vou tá posicionando o carro aqui, para não ter confusão com o vizinho, isso daí tudo mais, porque som é foda, mano. E é isso aí, acompanha o vídeo, mano. Fui. Juju, o de novo Alex, e uma calma na sul, tão me ligando pra nós tumultuar. Só menino bom, hoje, e a nossa sempre mudando pra elas. Preta do cabelo cacheado, da cor do meu tenho que contar um relato. Nós dois pelados dentro do carro, com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro, banhado, você sente a fúria do meu amasso. Local cria, vai dar-lhe o pá. Vai se fazer de local menor, vai dar-lhe o pá. E uma cavala mesmo, Matheus Silva que falou. Olha, cê tá falando em mim, o tamanho desse corpo. Eu tô gostando mesmo, Matheus Silva que falou. Você tá falando em mim, não tenho atual, também não tenho ex. Não tenho atual, também não tenho ex. Eu nunca namorei, nunca namorei. Se eu namorei eu não lembro, mas eu lembro que pouquei. Eu nunca namorei, eu nunca namorei. Se eu não divulgamos na minha vida para me dar uma pensada. Pare, calma aí menina, já que tá estressadinha, vem me dar um sentadão. Conheci essa aqui é a cara do Juninho Batizão, viu? E me disse pra me dar uma sentada. Pare, calma aí menina, já que tá estressadinha, vem me... O golpe é o mesmo, só muda a vítima. Que sexta meu celular fica sem sinal. Que sexta meu celular fica sem sinal. Já tá concentrado. Ei, do paredão. Bora mais um Martins. Estourado em Caxias do Maranhão, tamo junto. Eu tô no baile, uma leva tapa no barão, tu quer levar tapa na rapa, pega com você se tu a menada, assim me veja, vou arrastar você pra casa, tá daquele jeito, tá do jeito que nós se amarra, vou aproveitar o vulco pra sarrar na tua raba. Aí não dá pra passar, que eles ficam parados. Aproveita o vulco pra sarrar no nosso rabo. Aí não dá pra passar, que eles ficam parados. Aproveita o vulco pra sarrar no nosso rabo. Aproveita o vulco, aproveita o vulco, aproveita o vulco, aproveita o vulco. A menina toda soltinha, cara de quem quer me dar.
mente rebola com força, bem saliente, cê tá diferente. Tá, você tá diferente. Os trajes, dia de baile é assim, Jack de massa. Vida é luta por ter disciplina, humildade. Na mesa é balde de gin, Jack de massa. Que ela se interessa que for de Nike, escondendo a peça. Essa sapeca onde tá caçando, e se a chave acende o farol da Meca. Eu nem liga nada, ela já interpreta que hoje tem festa, dia de baile. Mas nós não tem, pode procurar. Só colocadão, ela gosta assim, fala. E é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, mano. E o que eu tenho de surpresa pra vocês, mano, tá na descrição aí. Fim do som da Saveiro. O que aconteceu, mano? Eu acabei vendendo o som da Saveiro. Então o som já não é mais da Saveiro. Esse foi o último vídeo, mano, com o som. Espero que vocês tenham gostado. Então deixa o like aí, compartilha, me ajuda aí, né, mano? Mas não vai ficar por isso, cara. Vai vir algumas novidades. E eu espero que vocês gostem também. Que vocês não desanimem no canal aí do jeito que eu tô, mano. Muito sumido. Isso aí tá foda, mas pretendo estar lançando vários vídeos pra vocês aí. A primeira vai ter uma novidade no Saveiro aí, mano. Que eu pretendo estar trazendo um vídeo, mano, logo em seguida que acontecer. Tem que ser muito rápido o bagulho. E é isso aí, rapaziada. Só tenho a agradecer a todos aí, mano, pela paciência. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se for inscrito, compartilha. Deixa aquele like. Quem não for inscrito, mano, também deixa o like, se inscreve, compartilha também, mano. E é isso daí. Tamo junto.